Olá, você acompanha a partir de agora na edição de hoje do Nazaré Notícias. Região metropolitana de Belém registrou mais de 88 ocorrências de pessoas desaparecidas. Driblando a crise, a venda de consórcio aumentou. A redução da procura pela biometria no TRE. Banco da Amazônia apresenta novo superintendente regional Pará e Amapá. As ararajubas voltam a alegrar a região. E na entrevista de hoje, vamos falar sobre consórcios. Hoje é quarta-feira, 23 de agosto, e o Nazaré Notícias já está no ar. Começamos o Nazaré Notícias de hoje falando do mapa de desaparecidos no Pará. Desde o início deste ano, a região metropolitana de Belém registrou mais de 88 ocorrências de pessoas desaparecidas. 69 já foram finalizadas e 19 permanecem em aberto. O desaparecimento de uma pessoa causa grande sofrimento à família. Ela desapareceu do tombo do Jutaí, ele estava tomando banho. Aí eu cheguei lá, aí ela me enxergou, veio, mandou meu filho, o Rodrigo, vir. Aí o Rodrigo veio, aí eu comprei um refrigerante, dei para ele tomar metade e levar metade para ela. Quando ele chegou lá, não encontrou mais ela. Eu acho que ela viu eu ir para o bar comprar o refrigerante com o Rodrigo, ela pensava que eu já ia embora. Só que eu entrei no bar, acho que ela deve ter passado. Porque quando o Rodrigo chegou lá na beira aqui, chamou por ela, não estava. Esse é o relato de seu Rui, da última vez que viu a filha. Josilene tinha apenas 11 anos de idade. Seu desaparecimento se transformou em uma intensa busca para a família. Por água, passou a semana toda rodando de voadeira, de lancha, barco, todo mundo procurando. O corpo não foi encontrado e ela foi vista aí em Quaraci. Em novembro ela desapareceu, dia 18 de julho, quando foi em novembro, foi uma moça daí de Quaraci, que ela, os parentes dela são lá de Souri, e ela procurou saber se já tinham achado a menina. Aí disseram que não, disse assim, ah, eu sei onde ela está. Aí deixou o endereço para mim, era para mim estar no dia 9 de novembro lá. Aí eu fui, lá na casa dela, chegou lá, ela me levou na casa da mulher, aqui, que ela estava. Puxei a foto e mostrei, ela disse assim, não é essa aí. Eu disse assim, era uma branca, eu disse não, a menina, a Simone disse que era morena, e é essa aqui. Só que a menina também dizia que não era. Hoje, seu Rui, a família e a polícia divulgam este retrato de como estaria a Josilene aos 36 anos. Foi feito um envelhecimento, né, desde quando ela era, daquela época que ela desapareceu. Aí está com o cabelo alisado e está com o cabelo normal dela. Eu peço para quem souber que vê essa foto, souber, que me ligue. Meu número é 8109-3022. O envelhecimento do rosto dos desaparecidos é um trabalho que contribui com o sucesso das buscas. Com a divulgação que a imprensa está dando de caso de desaparecido, nós temos uma demanda justamente nesse sentido, de que pessoas que há muito tempo desapareceram, digamos, quando eram crianças, e que a família tem certeza absoluta que não estão mortas, que há uma possibilidade muito real de estarem vivas, a gente encaminha para o setor competente de papiloscopia, que eles fazem um envelhecimento facial baseado nas fotos anteriores daquela pessoa e mais os traços da família para que se chegue aproximadamente como essa pessoa estaria hoje. O maior índice de pessoas desaparecidas são idosos com Alzheimer, depressão e outros problemas de saúde mental e jovens usuários de drogas. E a primeira suspeita de desaparecimento deve ser comunicada à polícia. A partir do momento em que você não consegue um contato com eles, começa a fazer via telefone, WhatsApp e internet e tudo mais, e nada disso é... não consegue localizá-lo, acende a luz para que você comece a tomar as primeiras providências e você pode ir imediatamente a uma delegacia. Então, o prazo que vai pode ser 20 minutos, meia hora, duas horas, isso é de cada caso para que você contate seus familiares, pessoas mais próximas, os colegas e tenha uma resposta eficiente. Nós preenchemos um questionário inicialmente,
fazemos a ocorrência, preenchemos um questionário, tomamos um termo de declaração da última pessoa que teve contato, verificamos tudo, um histórico da vida dessa pessoa, para que nós possamos traçar um perfil e ver se essa pessoa está passando por algum problema, se ela está se ausentando da sua casa por vontade própria ou se aconteceu alguma outra coisa. O desaparecimento de uma pessoa nunca é fácil, mas a esperança move as ações e alimenta o coração desse pai. Nós temos agora um caso em específico de Sori que nós fizemos e nós estamos divulgando e estamos aguardando o retorno da população. E agora vamos falar de inadimplência. Uma pesquisa aponta que quase 60 milhões de brasileiros têm conta em atraso há mais de 90 dias. Em média, o valor da dívida é de R$ 2.900, mas a metade dos devedores não sabe ao certo quanto deve. 59 milhões e 400 mil pessoas estão com pelo menos uma conta em atraso. Em média, o valor da dívida é de R$ 2.980. Mas quase a metade dos devedores não sabe ao certo quanto deve. A pesquisa do Serviço de Proteção ao Crédito mostrou as prioridades na hora de escolher qual conta pagar. As despesas que estão mais em dia são o plano de saúde, o condomínio e o aluguel. Já as compras parceladas, com roupas e calçados e supermercados, são as que lideram as dívidas em atraso. Ainda segundo a pesquisa, quem está inadimplente diz que a culpa é principalmente do desemprego, queda na renda e do descontrole financeiro. A maioria dos devedores é mulher e afirma que não vai conseguir quitar os valores por pelo menos 3 meses. Se por um lado é grande a inadimplência, por outro lado a venda de consórcio aumentou. De acordo com o levantamento da Associação Brasileira de Administradoras de Consórcios, a ABAC, as vendas de novas cotas de consórcios cresceram 7,8% nos primeiros 5 meses deste ano, a comparação com igual período de 2016. O volume de negócios atingiu 36,3 bilhões de reais, que representam um acréscimo de 24,7% em relação aos 29,1 bilhões de reais negociados no ano anterior. Nada mais é do que um grupo de pessoas que se reúne e tem em comum a compra de um bem, né? É feito o pagamento mensalmente, cada um pagando a sua parcela. Todo mês nós temos uma assembleia que, dentro desse grupo que é formado, existe uma assembleia que tem um sorteio e tem lances mensais. Então, cada mês a gente faz essa assembleia e faz a entrega dos bens mensalmente, né? Através do sorteio, que é feito pela Loteria Federal, e também nos lances que são feitos de acordo com o saldo do grupo. O nosso mix de produto é cartas de crédito para moto, para automóvel e para imóvel. Todas elas, nós temos a possibilidade do cliente entrar, aderir, pagando a primeira parcela, né? Assina o contrato, normalmente, ele vai ficar pagando a parcela mensalmente. E todos os meses nós realizamos a assembleia, que é a assembleia de contemplação. Você paga apenas uma taxa de administração. É um valor fixo que é diluído nas parcelas do plano que a pessoa escolheu, ou em 60, e nós temos o prazo até 80 meses para veículo. E para imóvel nós temos até 180 meses para o cliente pagar. Essa administradora, que tem representatividade em toda a região norte, tem uma média mensal de vendas de 10 milhões de reais. Do ano passado para cá, chegou a crescer 30%. No segmento de consórcio, graças a Deus, nós não tivemos crise nenhuma, muito pelo contrário. Nós tivemos incremento nas vendas mensalmente e anualmente. O mercado teve um problema, né, financeiro e econômico aí. E quando isso acontece, as taxas de juros tendem a aumentar e no consórcio, como não tem juros, aí a procura fica maior porque as pessoas não deixam de comprar. Elas procuram sim uma modalidade mais inteligente, mais econômica para adquirir um bem. Entre as vendas mais procuradas estão consórcios de carros e imóveis. Apesar de que a casa própria é uma deficiência nacional, mas junto com o automóvel vem o imóvel também, que a procura tem aumentado bastante, e depois a motocicleta. E agora vamos falar de violência contra a mulher.
A cada 2 horas e meia, em 2016, uma mulher sofreu estupro coletivo em algum lugar do Brasil. Os dados são do Ministério da Saúde. No último ano, 3.526 casos foram registrados pelas unidades de saúde de todo o país, alta de 12,5% em relação aos 3.132 de 2015. Na comparação com 2011, o número subiu 124%. Os números também mostram a distribuição desses casos pelo país. Somados, São Paulo, Rio de Janeiro e Minas Gerais, os três estados mais populosos, registraram 1.360 casos. Em termos percentuais, os estados com maior índice de estupros coletivos por habitante são Acre, Tocantins e Distrito Federal. Em 2016, houve mais de 4 casos para cada 100 mil moradores nesses locais. E agora vamos falar de mercado de trabalho. As demissões no setor da indústria estão diminuindo, de acordo com a sondagem industrial divulgada ontem pela Confederação Nacional da Indústria. Os números são pouco expressivos, mas já aponta uma evolução. Os empresários do setor industrial ainda estão diminuindo as vagas de emprego, mas no menor ritmo em 3 anos. O índice de evolução dos números de empregados alcançou o maior patamar desde março de 2014. Os indicadores da pesquisa variam de 0 a 100 pontos. Quando ficam abaixo dos 50, mostram queda na produção e no emprego. O índice de evolução do número de empregados alcançou 48,2 pontos. Quando consideradas apenas as indústrias de grande porte, o índice de evolução alcança 49,5, próximo da linha divisória, que é 50. Segundo a Confederação Nacional da Indústria, o dado revela que essas empresas praticamente interromperam os cortes de pessoal no mês de julho. A pesquisa foi realizada de 1º a 10 de agosto com 2.930 empresas industriais de todo o país. O estudo mostra ainda que, após 27 meses, a indústria espera encerrar as demissões. E agora vamos falar de meio ambiente. O desmatamento na Amazônia Legal caiu 21% em um ano e é o que aponta o levantamento realizado pelo Instituto Imazon. Os dados divulgados pelo Sistema de Alerta de Desmatamento do Instituto do Homem e Meio Ambiente da Amazônia revelam que, após 5 anos de crescimento, o desmatamento na Amazônia Legal caiu 21% em um ano. Todos os estados da Amazônia Legal apresentaram queda no total das áreas desmatadas. A maior baixa foi encontrada no Tocantins, onde o desmatamento diminuiu 54%. Mato Grosso e Pará, os campeões em desmatamento, também apresentaram quedas, mas seguem com taxas elevadas de áreas destruídas. No Pará, a queda foi de 25% e no Mato Grosso, 28%. Apesar das quedas, o Imazon faz um alerta por conta dos altos níveis de desmatamento em áreas protegidas de floresta. Algo que já aconteceu no ano anterior, mas se consolidou em 2017. Mais de 20% de todo o desmatamento na Amazônia Legal nos últimos 12 meses foram registrados em áreas de conservação ou em terras indígenas. E agora vamos acompanhar como fica a previsão do tempo para esta quinta-feira em alguns municípios da Amazônia. Em Belém, a previsão é que a quinta-feira seja de tempo nublado. As chuvas podem ocorrer durante o final da tarde e o início da noite. A temperatura mínima prevista é de 23 graus, com máxima de 36. Já em Castanhal, no Nordeste paraense, o clima será nublado. As chuvas estão previstas para o fim da tarde. As temperaturas variam entre 23 e 34 graus. Em São Luís, capital do Maranhão, a previsão também é de clima nublado. Chuvas podem ocorrer a qualquer hora do dia. A temperatura inicia em 25 graus e a máxima pode chegar a 32.
Um grupo de manifestantes do movimento dos atingidos por barragens fez um protesto na manhã desta terça-feira em Altamira, no sudeste do Pará. Eles estiveram em frente ao escritório da empresa Norte Energia, responsável pela usina hidrelétrica de Belo Monte. O protesto é contra a privatização da empresa Eletrobras, a maior companhia brasileira do setor elétrico e acionista da usina de Belo Monte. Os manifestantes também cobram o reconhecimento de famílias que moram na área de Lagoa do bairro Independente 1 como atingidas pela construção da barragem e a garantia de reassentamento delas em outro local. Ainda segundo os manifestantes, a Norte Energia não começou a fazer o cadastramento dos moradores da área, como havia sido determinado. Uma comissão foi recebida por representantes da empresa para conversar sobre a situação dos moradores. Foram divulgados esta semana dados do Exército Brasileiro que mostram crescimento no número de licença para pessoas físicas terem acesso a armas de fogo. Segundo o órgão, o aumento foi de quase 200%. Desde o ano de 2016, quando foram emitidas 20.575 autorizações, 185% a mais que os 7.215 do ano anterior. Com demanda recorde, a tendência é de alta. Segundo o Exército Brasileiro, somente este ano, mais de 14 mil cidadãos já obtiveram o aval para a licença, uma média de 2.033 licenças por mês ou 66 por dia. De 2005 a 2017, o número de pessoas com autorização subiu 395%, de 14.865 para 73.615, cerca de 90%. Vale lembrar que, segundo o mapa da violência de 2016, o Brasil ocupa a 10ª posição no ranking dos países que mais matam com armas de fogo. O país teve 44.861 mortes dessa modalidade em 2014, um pouco mais que os acidentes de trânsito e 4 vezes mais que as mortes em decorrência da AIDS. E você pode participar da produção aqui do Nazaré Notícias. Você pode enviar sugestões de entrevistas ou de reportagens para o nosso WhatsApp, número 98802-3444. Aí você informa o seu nome e a sua cidade. Ajude os meios de comunicação da Arquidiocese de Belém. Faça parte da família Nazaré. Ligue 4006-9211. E você acompanha ainda nesta edição a redução da procura pela biometria no TRE. Banco da Amazônia apresenta novo superintendente regional Pará e Amapá e as Ararajubas voltam a alegrar a região. Voltamos com Nazaré Notícias e agora vamos falar sobre biometria. Faltam cerca de 7 meses para encerrar o prazo para o recadastramento biométrico dos eleitores de Belém e só 36% desse total já fez a coleta de dados. O mês de agosto surpreende com a redução da procura das pessoas pelo serviço, que é obrigatório, e se não for feito, o eleitor terá o título cancelado, inclusive o de idoso, que não são obrigados a votar. Ao todo, o Tribunal Regional Eleitoral montou 9 postos de atendimento para o recadastramento biométrico obrigatório em Belém desde março deste ano. Mas a procura pelo serviço diminuiu consideravelmente neste mês de agosto. Neste posto de atendimento, um dos menores do TRE, eram realizados por dia de 250 a 300 agendamentos. Só para o dia de hoje, apenas 49 pessoas estão agendadas. A realidade é essa, muitas cadeiras vazias e olha que ainda falta muito eleitor fazer o cadastramento biométrico, cerca de 650 mil. Nós fomos gradativamente abrindo vários postos pela cidade, de Mosqueira até o centro, o último deles foi a Companhia das Docas do Pará. Esse atendimento ele veio atendendo a contento. No entanto, a partir de agora do mês de agosto, houve uma queda significativa na procura dos eleitores. E aí o TRE, lógico, volta à imprensa para fazer esse apelo a todos os eleitores, que o prazo está acabando e ainda restam aí 600 mil eleitores em Belém para serem cadastrados. Eles devem comparecer com a máxima urgência, procurar um dos postos e ser atendidos. Dos 9 postos montados, 8 são exclusivos para agendamento, ou seja, basta marcar a hora para ser atendido sem precisar enfrentar filas. Nós tomamos todo o cuidado e desses 9 postos, 8 são só por agendamento. Tem shopping na cidade, com todo o conforto, estacionamento.
E o eleitor, ele entra no site do tribunal, ele vai escolher o posto e a hora que ele vai ser atendido, ele vai chegar 10 minutinhos antes e ele vai ser atendido rapidinho naquele horário, 10, 15 minutos. Wagner nem precisou agendar, bastou vir ao posto localizado na rua São Francisco, em Belém, que logo foi atendido. Afinal, a procura está baixa. Muito bom, não precisa estar enfrentando fila, não tem dor de cabeça, não tem que ficar esperando muito tempo, porque de repente esse horário normalmente é muito cheio, tem muita fila e muito cansativo. Seu José nem contou conversa. Assim que soube que precisava fazer a coleta de dados, veio procurar o serviço. 3 semanas atrás, que um colega meu veio aqui, disse que não dava ninguém, dava pouca gente, que eu ia lá para a DOCA. Aí disse que aqui era melhor, que estava mais fácil, aí foi que eu vim. Aí saí direto para vir para cá hoje. Uma informação importante é que mesmo idosos com 70 anos ou mais que não são obrigados a votar, devem fazer o recadastramento. Aquelas pessoas que têm acima de 70 anos, elas não são obrigadas a votar. No entanto, se elas não comparecem nesse período, elas vão ter o título cancelado. Por algum motivo, elas podem precisar do título como comprovante ou como atualização de cadastro no INSS, e aí elas vão ter um certo prejuízo. Então é importante, quem tiver mais de 70 anos, mas que possa se locomover, que tenha condições de comparecer, compareça, porque tem prioridade, vai ser atendido até mais rápido que o agendamento. E quem não tem condições de sair de casa? Quem não tem condições, por exemplo, uma pessoa que teve um derrame ou tem uma perna fraturada, alguma coisa assim, o parente dela deve procurar o cartório eleitoral e apresentar os devidos laudos médicos para isentá-la do comparecimento. Quem não fizer a biometria terá seu título cancelado e perde uma série de direitos. A pior de todas, estamos próximos de uma eleição geral, a eleição que vai eleger um presidente, senador, deputado estadual, federal, uma eleição de extrema importância para o país, e esse eleitor não vai poder votar. Esse é o pior prejuízo. Mas o voto é obrigatório no Brasil, então quem tem o título cancelado tem problema com o CPF e, por consequência, não consegue pegar financiamento público, não consegue receber Bolsa Família, aposentadoria, até mesmo ingressar em concurso público ela não vai conseguir fazer. Então é muito importante, assim, estar kit com a Justiça Eleitoral, votar e ter todos os seus documentos regulares. Então que tal seguir o exemplo de Dona Maria Terezinha? Aos 86 anos veio fazer a coleta de dados para não perder o principal direito. Com certeza, que eu gosto muito de votar. Gosto que votar é uma obrigação que todos os brasileiros devem ter, né? Então, eu vou votar, sim. E agora vamos falar sobre produção e trabalho. Horários de trabalhos flexíveis, jornada de meio período e home office estão entre as práticas mais valorizadas pelos profissionais brasileiros, é o que mostrou uma pesquisa realizada por uma agência multinacional de empregos. Para 31% dos profissionais do Brasil, flexibilidade no horário de trabalho é essencial. Os brasileiros são os que mais preferem trabalhar em meio período no mundo e são os que mais valorizam a flexibilidade no horário de saída e entrada. Os dados são de estudo realizado por uma agência de empregos multinacional, que entrevistou 14 mil profissionais entre 18 a 65 anos de idade em 19 países. Por gênero, 55% das mulheres brasileiras e 45% dos homens querem mais flexibilidade no trabalho. O estudo ainda mostrou que 63% dos candidatos acreditam que não precisam ficar sentados atrás de uma mesa para realizar suas tarefas. No Brasil, 18% dos profissionais querem trabalhar de casa em tempo integral. 14% querem trabalhar de casa por meio período e 13% querem escolher o turno que irão trabalhar. Há também uma pequena porcentagem de 2% que desejam períodos sabáticos, licença para cuidar de pessoas doentes e licença remunerada por tempo indeterminado. A Secretaria de Estado de Administração Penitenciária do Amazonas mudou as regras de visitas de crianças e adolescentes a presídios. A medida foi adotada depois que uma menina foi abusada sexualmente por um detento. Mayra Leal tem mais informações. Marcos, as crianças e adolescentes que forem visitar pais ou mães detidos nos presídios do Amazonas só poderão fazer a visita uma vez por mês, no último fim de semana.
Antes, a visita era permitida em todas as visitas regulares, que ocorrem nos sábados e nos domingos. A medida também mudou o espaço em que a criança irá circular. Agora, crianças e adolescentes que forem até os presídios só podem circular na área de vivência, que é destinada justamente para receber os familiares. Lá, há câmeras de monitoramento. Mayra Leal para o Nazaré Notícias. E vamos falar agora de saúde. Uma boa notícia para a saúde do brasileiro. O número de mortes por influenza caiu 82,4% neste ano. Os dados são de boletim epidemiológico do Ministério da Saúde. Entre os meses de janeiro a agosto de 2017, o Brasil registrou 341 mortes provocadas por algum tipo de influenza, o vírus da gripe. O número é 82,4% menor do que o registrado em 2016, quando 1.944 pessoas morreram por causa da doença. Do total de óbitos deste ano, os idosos foram os mais afetados. Enquanto em 2016 eles representavam 41,6% do total de mortes, até agosto deste ano, eles foram 68,8% do total. Cardiopatas figuram em segundo entre os mais atingidos. Em 2016, eles foram 28,8% do total. Já neste ano, representam 41,3% das vítimas fatais. A participação de diabéticos e portadores de doenças respiratórias também cresceu. A única diminuição percentual foi notada entre obesos, de 16,9% em 2016 para 11,9% em 2017. Neste ano, a campanha de vacinação foi destinada para idosos, crianças entre 6 meses e menores de 5 anos de idade, gestantes e lactantes, e também foram vacinados trabalhadores de saúde, povos indígenas, jovens em unidades socioeducativas, população privada da liberdade e funcionários do sistema prisional. A novidade da campanha em 2017 foi a inclusão de professores de escolas públicas e privadas entre os que recebem a imunização contra a influenza. A Universidade do Estado do Pará lança hoje o concurso público de provas e títulos para o cargo de professor efetivo da instituição. O processo destina-se ao preenchimento de 45 vagas para o magistério superior na categoria de professor auxiliar com lotação para o curso de medicina do campus de Marabá. Os interessados podem se inscrever no período de 25 de agosto a 21 de setembro de 2017. E para a homologação da inscrição, é necessária a apresentação de alguns documentos que comprovem os requisitos mínimos exigidos no componente curricular do certame. Os arquivos deverão ser entregues pessoalmente ou enviados por SEDEX com cópia autenticada em procuração simples em envelope lacrado com CPF e o nome completo do candidato ao protocolo da UEPA, localizado na Rua do Una, número 156, no bairro do Telégrafo, no horário de 8 às 14 horas. O Banco da Amazônia oficializou a apresentação do novo superintendente regional para o Pará e o Amapá da instituição. Luiz Lourenço Neto assume o cargo e terá como principal atribuição realizar a aplicação das operações de créditos nos dois estados. Em 18 anos de carreira no Banco da Amazônia, assumindo diversas funções, hoje Luiz Lourenço Neto assume a superintendência regional. É um desafio prazeroso. O Pará é um estado pujante, um estado com uma economia forte, um estado de pessoas muito hospitaleiras, de pessoas trabalhadoras, e a gente espera, assumindo aí a superintendência do Banco da Amazônia, fazer chegar o crédito, o serviço bancário de qualidade na mão do pequeno, do micro, né, do médio, do grande empresário, enfim, todos merecem ter o Banco da Amazônia como parceiro. E nós do Banco da Amazônia queremos ter os melhores negócios também e essa grande parceria. Sob sua gerência estarão 3 agências amapaenses e 18 no Pará, entre as quais as da capital, região metropolitana e nordeste do estado. Como participação e como
atitude gerencial que a gente vai tomar é estar mais próximo dos clientes, gerando mais negócios, estar visitando muitos clientes, sair um pouco mais, de deixarmos de ser muito reativos, ou seja, aguardar pela demanda de crédito e correr realmente atrás dos bons negócios, estar visitando as regiões, visitando as agências, visitando nossos clientes, as praças, desenvolvendo palestras, levando o conhecimento das linhas de crédito do banco, que a gente tem as melhores linhas de crédito. Hoje a gente tem uma tecnologia capaz de atender o nosso cliente com integralidade, ou seja, tanto na área comercial, quanto na área do fomento, quanto nos produtos e serviços bancários. Queremos alcançar esses resultados e esse é que é o nosso desafio e é isso que nós vamos fazer acontecer, com certeza. No novo cargo, Luiz Lourenço terá como desafio alcançar a meta de aplicações dos recursos do Fundo Constitucional de Financiamento do Norte, o FNO, para este ano. O FNO é responsável por 80% dos investimentos do Banco da Amazônia e é destinado a setores estratégicos da economia regional, como agronegócio, indústria, comércio e serviços. O FNO é o nosso carro-chefe, né? O FNO ele é responsável por cerca de 62% do crédito de fomento. Significa que de cada 100 empresas que abrem na nossa região, 62 empresas têm o crédito do Banco da Amazônia. A gente não pode deixar de citar isso, que é muito importante. Precisamos ter esse cliente integralizado, né? Precisamos trazer a captação desses clientes, fazer esse fluxo girar mais aqui dentro do estado e com isso a gente conseguir alcançar maiores números ainda. Se formos pegar algumas cidades, por exemplo, em Paragominas, nós temos 81% do crédito de longo prazo. São aproximadamente 2 bilhões de reais para 2017, dos quais 1,7 bilhões é destinado ao Pará e outros 80 milhões de reais ao Amapá. Todos vão ganhar porque o banco vai estar mais eficiente, mais presente. Nós temos aí 144 municípios para administrar. Nós temos crédito em todos esses municípios. É importante que a gente chegue com esse recurso. O estado do Pará é o estado que mais demanda crédito na Amazônia. É o maior estado, tanto territorialmente como na economia. Então a gente precisa dinamizar a gestão aqui no estado do Pará. Nós temos aí 2 bilhões para aplicar esse ano aqui no estado. Com certeza, com essa divisão, nós vamos ser muito mais eficientes, vamos ter muito mais retorno e vamos chegar muito mais no nosso cliente. Para o diretor comercial do banco, Luiz Cláudio Sampaio, a mudança é necessária e dá um novo ânimo às negociações e investimentos. É importante esse momento que o Banco da Amazônia está vivendo, justamente para que o superintendente esteja mais próximo das agências, do gerente das agências e dos clientes. E aqui na Paraum, que vai ficar o Luiz Lourenço, ainda vai ficar com a maior quantidade de unidades, 21 unidades, que vai pegar tanto a Grande Belém, como Castanhal, Paragominas, municípios importantes, que onde o banco está focando a questão do crédito, tanto do FNO como comercial, e das linhas de investimentos, que nós estamos falando giro e investimentos, nesse momento que o Brasil está requerendo muito crédito, está tendo uma retomada na economia. Nós fechamos o primeiro semestre de 2017 bem melhor do que 2016, uma elevação de mais de 100%, e temos um desafio muito grande agora para o segundo semestre. E agora vamos falar de educação. Os estudantes que desejam participar do ProUni, as inscrições para as vagas remanescentes do programa terminam nesta sexta-feira. As inscrições para as vagas remanescentes do programa Universidade para Todos, o ProUni, terminam nesta sexta-feira para os candidatos que não estiverem matriculados em instituições de educação superior. Para os estudantes que já estão matriculados, o prazo final é 30 de outubro. No total, são ofertadas 77 mil bolsas remanescentes. As inscrições devem ser feitas pelo site do ProUni. Podem se inscrever para as vagas remanescentes do programa aqueles que participaram do Enem a partir da edição de 2010 e obtiveram nota média igual ou superior a 450 pontos na redação. O ProUni oferece bolsas de estudo integrais e parciais em faculdades privadas, em cursos de graduação e sequenciais de formação específica. Um incêndio atingiu 7 casas no canal Água Cristal na tarde da última sexta-feira, dia 18 de agosto, no bairro da Marambaia, aqui em Belém. 5 dessas casas foram totalmente destruídas pelas chamas, mas ninguém ficou ferido. Ao todo, 11 famílias ficaram desabrigadas. Uma campanha para arrecadar materiais está sendo realizada aqui em Belém. A paróquia de São Geraldo Magela está realizando uma campanha de doação para ajudar as famílias vítimas do incêndio. Para falar um pouquinho sobre essa campanha, está com ao meu lado o pároco
Cônego Ronaldo Menezes. Muito obrigada, Cônego, por falar conosco. A campanha consiste em que especificamente? Nós estamos arrecadando alimentos não perecíveis, roupas, toalhas, roupa de cama, essas coisas que são precisas para ações imediatas. Quando nós imaginamos que pessoas, 11 famílias, perderam as suas casas, ficaram sem roupa, ficaram só com a roupa do corpo, a igreja tem que manifestar-se solidária. E a paróquia quer ajudar essas pessoas, essas famílias, já está em sintonia com os órgãos de assistência do Estado e do município, mas a comunidade tem sido muito, mas muito boa. Porque uma hora como essa que aconteceu, de uma tragédia familiar na comunidade, todos se empenharam, estão se empenhando, estão trabalhando, desde o dia do incidente na sexta-feira, para ajudar. Isso manifesta para todo mundo um aspecto que às vezes fica adormecido em nós, que é o da solidariedade efetiva mesmo, não só afetiva, eu vou sofrer com o outro, mas eu posso ajudar o outro. E isso está acontecendo, é uma bênção de Deus. Muito bem. Agora, quem quiser, quem se interessar em fazer a sua doação, como faz? Deve procurar a paróquia? Sim, procura a paróquia e vai na paróquia, deixa as coisas que arrecadou. E nós temos uma equipe trabalhando para fazer seleção, para separar. E nós estamos entregando as coisas que arrecadamos a cada família. Não fazemos mutirão para entrega, sem problema. Mas o que a gente arrecada, o que precisa ser arrecadado, arrecadamos e fazemos kits de alimentos, de roupas, vamos às casas, pessoas, vamos entregar pessoalmente. Muito bem. Agora dê então o endereço da paróquia para que as pessoas possam ir lá. É, no Conjunto Marexe, junto à pracinha do Marexe, é a rua São Paulo 246. Muito obrigada, Cônego Ronaldo Menezes. Então, lembrando que as doações consistem principalmente em roupas e alimentos não perecíveis. Faça também a sua contribuição. Caroline Guimarães para a Rede Nazaré de Televisão. Acontece a partir de hoje o 43º Festival Folclórico de Santarém, no oeste do Pará, e segue até o domingo. O evento é organizado e promovido pelo Movimento Folclórico de Santarém por meio da Associação Folclórica Arte e Cultura Tapajônica, a Associação Santarena de Grupos Folclóricos, a Associação da Liga Independente de Grupos Folclóricos de Santarém e a Secretaria Municipal de Cultura. Os grupos irão concorrer em 5 categorias: danças folclóricas nacionais, quadrilhas humorísticas, quadrilhas tradicionais, quadrilhas estilizadas e carimbó. O festival acontece no Anfiteatro Joaquim Toscano, que fica na Praça Barão de Santarém. Após cerca de meio século sem nenhum registro na região metropolitana de Belém, as ararajubas voltam a alegrar a região. Isso se deve a uma parceria entre Ideuflor e Fundação Lemington. Se não fosse a tela, nem dava para perceber que elas nasceram em cativeiro. A intimidade com o açaí já mostra. São paraenses. E mesmo décadas sem registro de sequer uma ararajuba por Belém, elas enfrentaram mais de 3 horas de viagem, 11 dentro de caixas e a mudança de clima dos 10 para os 35 graus numa boa. Saudáveis. Foi assim que as pequenas aves de cores brasileiras desembarcaram pelas bandas de cá. É um projeto que iniciou com um trabalho da lista das espécies ameaçadas de extinção do estado do Pará. Nessa lista nós detectamos que a ararajuba estava ameaçada de extinção, na lista nacional e na lista internacional estava ameaçada de extinção. Então, e em 2013 e 2014 nós descobrimos, detectamos a Fundação Lemington, em São Paulo, que criava ararajubas. E aí entramos em contato e começamos o trabalho com a Secretaria de Estado de Meio Ambiente, a SEMAS e o IDEFLORBIO, o Instituto de Florestal e da Biodiversidade. Nesse primeiro momento, as ararajubas ficam nesse viveiro menorzinho, onde elas começam a ter contato com as comidas regionais e também podem treinar para conhecer os seus predadores naturais. O viveiro também é importante para fazer o controle sanitário delas. Depois, elas vão para esse viveiro maior, onde terão contato com as árvores e ganharão certa independência para que, finalmente, quando a soltura acontecer de forma gradativa, elas fiquem livres na natureza.
A nossa intenção é reintroduzir elas em áreas protegidas do corredor ecológico da região metropolitana de Belém, que é o Parque do Tinga, o Refúgio de Vida Silvestre e Metrópole da Amazônia, a APA Cumbu, né, aqui em frente ao FPA, que seria uma coisa muito bonita para o ecoturismo, reintroduzir a Arajuba na área de proteção ambiental do Cumbu, que ela é muito visitada, né, a APA Cumbu, a APA Belém, e as matas das universidades, que ainda estão conservadas. Esse é o nosso objetivo. A reintrodução das ararajubas na natureza não é um trabalho simples. E para auxiliar nessa mudança e conseguir sucesso na adaptação dos animais, Marcelo se mudou para Belém. O biólogo da Fundação Limington vai morar 2 anos aqui e cuidar para que a cidade não fique mais sem desfrutar da beleza dessas aves. Meu trabalho aqui em Belém vai ser garantir que esses animais nascidos em cativeiro aprendam tudo o que eles precisam para conseguir sobreviver no ambiente natural, no qual eles nunca tiveram contato. Eles são animais relativamente inexperientes, porque eles nasceram em cativeiro. Então eu vou ensinar eles aqui a reconhecer os alimentos nativos do Pará, a reconhecer os potenciais predadores e ensinar eles a como evitar esses predadores. E também reconhecer outras ameaças potenciais, como, por exemplo, caçadores. A ararajuba é uma ave bastante ameaçada, mas que tem se reproduzido com sucesso em cativeiros. É uma das aves mais bonitas do Brasil e só existe na Amazônia brasileira. O mais interessante disso é que para essa espécie aqui, que é ameaçada de extinção, existe mais de 3 vezes mais indivíduos em cativeiro do que em vida livre. É muito interessante que a gente seja capaz de trazer indivíduos de cativeiro como que servem de reserva natural para reintroduzir caso eles sejam ameaçados em algum lugar, que é o caso de Belém, onde eles já praticamente desapareceram. E essas foram as notícias de hoje. Para dar sugestões de entrevistas ou de reportagens, envie para o nosso WhatsApp, número 98802-3444. Mas se você quiser rever nossas reportagens, acesse o portal Nazaré, www.fundaçãonazaré.com.br, ou acesse a nossa página no Facebook. Ajude os meios de comunicação da Arquidiocese de Belém, faça parte da família Nazaré. Ligue 4006-9211. O Nazaré Notícias fica por aqui. Nos encontraremos amanhã na próxima edição. Até lá!